Fala galera do YouTube, Togoro na área, vídeo novo se iniciando, Togoro na área. Estamos aqui nos Estados Unidos, estamos aqui em Nova York, cidade maravilhosa, cidade que eu gosto, cidade que eu amo, cidade que eu venho aqui só pra ficar andando na rua, só pra empinar um pipa agora. E qual a chance, mano? Muitas pessoas vêm pros Estados Unidos aí pra Nova York pra gastar, pra torrar ou não. Eu vim aqui pra treinar, eu amo treinar em Nova York, não sei porquê, é mó brisa. Eu amo entrar no metrô, sentir o cheiro de coisa fedida do metrô. É o seguinte, rapaziada, esse vídeo eu vou gravar ele totalmente da GoPro, GoPro 8, pra eu testar. Eu tô testando, quero evoluir o canal, quero evoluir a imagem e o som principalmente, pra trazer uma imagem melhor. Conteúdo não é... depende de câmera, né? Um caso muito bom é do Whindersson Nunes, que ele grava da GoPro, grava da onde ele estiver e consegue fazer um conteúdo legal pra vocês. Então o sucesso não é ter uma câmera boa, não é ter uma câmera de 100 mil reais, não é ter uma edição, é ter conteúdo, ter carisma. E nós tá buscando isso, felas, mas pra isso acontecer, também eu quero paralelo a isso trazer uma imagem legal, um som legal. Eu vi com o iPhone, muitas vezes eu falo e sai essa parada, né? E eu quero ver pra vocês, se vocês gostaram do finalzinho do último vídeo com aquela câmerazinha boa. Agora eu tô gravando do GoPro 8, GoPro que eu fiz uma parceria lá em São Paulo e consegui ela. Então eu vou treinar agora em academia chamada Blink. Provavelmente vou pagar uns 15 doleta, mas é uma academia diferente. Academia... não sei como é a academia aí. Seguinte, rapaziada, tá valendo o cupom gringa que te dá direito a você viajar com a gente. Dependendo da sua disponibilidade, já vamos em julho, já vamos em setembro. E vou trazer você comigo, mano. Vai tomar meu pré-treino, vai beber meu goró. Não, não sei se tiver em preparação, vai comer da minha dieta. Mas se eu não tiver, nós vai descer o baldinho na gringa. E você vai presenciar o Toguro, mano. Felicidade em estar dando um jets. Provavelmente a gente vai vir pra Nova York, não sei. A gente vai entrar num consenso. Você que é o ganhador, qual cidade do universo você quer? E nós vamos, mano. Então utilize o cupom gringa no nosso site www.shapeinexplicável.com.br. Será sorteado uma pessoa pra passar um dia comigo na gringa. Um dia não, uma semana, duas semanas. Não sei da sua rotina, né? Se você puder passar, a gente vai ver suas férias. Vamos bugar. Imagina colar com nós, felas. Bugando, ficando biruta, retardado mental com o pré-treino, curtindo a vida, sendo feliz. Então é isso, vou fazer um treinozão. Tô gravando da GoPro, quero a opinião sincera de vocês, ó, tô falando bem perto dela. Vamos treinar. Tô perdido, fellas, porque eu tô louco. Tô louco. Tô louco, não é de bebida, não é de droga. É de pré-treino, porque eu tô em jejum e eu fiz uma mistura, é bem louco, irmão. E ninguém acho que tá entendendo nada, porque entrou um modo bruxo aqui, modo bruxo online. Então tô gravando aqui, a academia que eu tô treinando é a Blink. Mas acho que até a GoPro assusta, galera. Pelo fato que você tá gravando no celular, parece que é Store, né? Quando a gente saca da câmerazinha até essa pequena galera, ó, Japoronga, galera. Muito sinal de fã, cara chipado, meu brother. Treinozão rolando, ó. Galera, eu queria deixar bem claro, né, que todos os gastos relacionados a essa viagem, é academia, dieta, Uber, comida, dieta, Uber, academia, passagem e hotel, é gasto das empresas que estão comigo. A empresa que veio, trouxe eu pra fazer essa ação. Então, a galera veio e falou, pô, você tá quebrado comprando tênis. Mano, eu comprei 5 tênis. Total deu 70 dólares cada um, 40 dólares. Foi isso, comprei uma camisa da Tommy e comprei uma câmera pro canal que passou no cartão de crédito e eu vou pagar com a AdSense desse mês do YouTube. Então é investimento do canal. Muitas pessoas julgam muito, mano. A minha vontade era abrir minha conta e falar, ó, eu tenho isso na conta, saldo menos 13 reais. Mas não posso, mas é mais ou menos isso. Não tô quebrado no nível master, que é ficar endividado e não ter retorno. Graças a Deus o canal tá tendo repercussão, o nosso site tá tendo repercussão, as empresas estão tendo repercussão. Então mais ou menos isso, galera. Resumindo, tem um menino do GTA treinando ali, rapaziada no celular. Academia top, academia legal, academia diferente. E câmerazinha diferente lá, as GoProzinha. Que eu não comprei, essa GoPro foi parceria. Lembrando que meu canal começou da GoPro, velho. Então estamos treinando peitoral, vou fazer dois treinos hoje. Bora pra cima que o peitoral tá falando alemão, felas. Eu tô bem louco porque eu tô feliz, mano. Onde nós está, felas? Acabei de treinar e eu tô um pouco desesperado. Fui passar uma água, meu cartão deu declinado. Espero eu que seja porque eu passei duas vezes ali. Comprei uma água, fui comprar outra, deu ruim.
porque eu trouxe poucos dólares em espécie. Eu não costumo usar moeda, né? Eu uso cartão de crédito. Eu tô um pouco preocupado, porque ainda tem mais 3 dias aqui em Nova York pra eu poder passar pra empresa os gastos e eles me reembolsarem pra eu pagar a fatura. Eu não ganho em dólar pra gastar em dólar, eu ganho em real, né? Eu mando os gastos que meu cartão passou. Só que dia que é hoje? Hoje é dia... Puta, eu nem sei que dia que é. Mal virou o mês e minha fatura já... Porque englobou os gastos da Casa Maromba, que passou no cartão, passou a churrasqueira, passou os pisos, passou um monte de coisa no cartão de crédito. E eu só tenho um cartão de crédito. Antigamente eu tinha cartão da Caixa. Só que a Caixa eu pagava anuidade. Tô bem louco ainda. Só que agora eu não pago mais anuidade, não pago mais nada. Nenhuma taxa do meu banco. E eu tô com medo. Eu vou ver quantos dólares eu tô aqui na bolsa, pra ver quantos dias eu aguento ainda. Qualquer coisa eu vou ter que ir. Alguém que mora na gringa aí, mano. Help us. Então acabei de treinar. Acabei de fazer um treinozão. Vou tentar passar mais uma vez o meu cartão. Mano, academia é ao lado da Central Park, velho. Do Times Square. Pesado demais, mano. Acabei de ver no meu aplicativo, fellas. Eu estourei o limite do meu cartão, mano. Tipo assim. O limite do cartão vai quantas parcelas você fez. Tipo assim, comprei os pisos, 10ão. Então o limite que era, vou falar a real pra vocês aqui. Meu limite era 70 mil reais de cartão, velho. Já foi 10, porque parcelado. Comprei mais 10 mil de piso, já foram 20. E eu estourei meu limite, vou mostrar no aplicativo pra vocês aqui. Por isso que deu declinado, mano. Ou seja, eu vou ter que pagar as faturas, né? Mas o meu gerente mandou um cartão lá pra casa. Tá lá em casa já, um cartão que teoricamente, vamos ver, se é sem limites. Mas eu estourei o limite, mano. Nossa, tô fudido. Tô sem grana, velho. Tô quase chorando, sério, mano. É tipo um desespero, velho. Se acabar, tipo, sei lá, me acidentar aqui, tropeçar, algum trouxa me dar um chute na bunda e eu, sei lá, cair, velho. Nossa, mano. Vou mostrar quantos dólares eu tenho na carteira, velho. Nossa, mano, se precisar pagar algum... Eu vou tentar novamente passar, eu tentei comprar um lanche ali e não deu, mano. Tô tristão, velho. Que eu mais me admiro em Nova York, galera, é... Pessoas, né, do mundo inteiro, essa estrutura também que os caras... Os caras, mano, prédio altão, dá um ligo. E do lado construindo um, né, tipo, outro na realidade. E assim move a cidade, desde quando eu vim a primeira vez, é 24 horas construindo, 24 horas engenharia rolando, 24 horas evolução acontecendo. A cidade totalmente, sabe, pra frente nas ideias, mano. Em São Paulo é um pouco burocrático pra você construir um prédio desse tamanho, e o legal daqui também é o patriotismo, galera. Os caras vestem realmente a camisa dos Estados Unidos, bandeira pra tudo quanto é lado. Falta um pouco disso no Brasil, né? Essa parada de vamos vencer, vamos todo mundo unido. Se os caras for pra guerra, os soldados são exaltados, né? E no Brasil é diferente, cara. A galera critica muito o governo, critica muito a polícia, critica muito tudo. Ao invés da pessoa estudar, trabalhar, fazer o melhor pra evoluir o eu, realmente coloca a culpa nos outros. Lembrando que a culpa sempre que eu prego, né, no meu canal, a culpa é nossa, galera. A minha evolução depende de mim, a minha evolução depende do quanto eu me dedico. Eu fui criado, meu ensino médio foi totalmente voltado para passar no vestibular público, Unesp, Fuvest e Unicamp. Cercado de pessoas que o dia inteiro era chato. Olhava pro lado, vou ter que estudar, vou ter que estudar. Olhava pra frente, vou ter que estudar. E eu não fui seguir o exemplo. Isso é o contrário também, galera. Você que é criado no ruim, na pobreza, muitas vezes fala, pô, o sistema não deixa eu evoluir, o sistema não deixa eu ir pra frente. Aí que você tem que ver ser 50 vezes mais, 40% maior, se dedicar mais. Se você realmente quiser, você muda o sistema. Você muda o sistema. Você é culpado dos seus atos, do seu fracasso, sucesso. Você, fela. É cruel essa frase, é cruel esse pensamento, mas eu aprendi assim.
Eu aprendi assim, é minha ideologia. Se a sua ideologia é diferente, fala, queria que você respeitasse, que eu respeito a opinião dos outros. Eu respeito. Ué, tá fechado hoje, eu ia conhecer essa loja aqui. Tá fechado. O que tá fechado? Two. Beginning Friday, match closing on Fridays will be. Na realidade, eles têm uma religião aqui, mano. Esse BH. Eles têm uma religião. É, não sei qual é, fellas. Eu vou dar uma pesquisada aqui, mas eles fecham o sábado. Eles guardam o sábado. Então tô dando um rolezinho a pé, como eu sempre dei. Eu ia ver se tem alguma coisa nova aqui, só pra curiar mesmo. E tamo dando jets em New York City. Confirmado, Tokuro. Cartão declinado, fellas. Acabou. Acabou o limite, acabou o sorriso, acabou a felicidade. Tô preocupado. Pensou se aconteceu alguma coisa, precisar gostar de algo e... Nossa, fellas, ferrou. Mas passou na grana, passou de boa. Tô comendo aqui no Chipoyo. 13 dólares. Então daqui pra frente é só comida, treino e dormir. Comida, treino e dormir. Eu sempre me pergunto, né, como é que é a polícia passando e os caras vendendo, tipo, camisa no meio da rua, sabe, fellas? Em Nova York, tipo, uma cidade megalópole, trilópole da vida, Empire State lá na frente. E como é que eles conseguem vender sem a polícia embaçar, fiscalização, algo do tipo. Já falei isso diversas vezes, eu nunca vi no comentário alguém com uma explicação lógica e verdadeira, né? Porque eu particularmente não sei e deixo minha dúvida, ó. Tipo, os caras vendendo fruta assim no meio da rua, no Brasil, em São Paulo particularmente, não dá. É da BO, os caras querem licença disso, daquilo, será que tudo isso aqui é licenciado? Aqui, né, ó, tá vendendo frutas. Você vai na frente, os caras tá vendendo dogão, as paradas, nuggets, essas paradas aí, ó, brownie, aí, ó. Então eu não entendo muito bem como é que funciona as leis aqui dos Estados Unidos de poder vender na rua. Não sei se eles são todos legalizados, né? Quem souber realmente é verdadeiro, comenta aí nos comentários, né? Tá vento, galera, vê se a GoPro segura o vento dela, né? Tá bastante vento aqui. Eu vou pro meu hotel me trocar e já vou postar esse vídeo pra vocês e vou atualizar quanto nós tem no bolso. Eu ainda tava programado de ir no Empire State, será que vai dar? No Rockefeller. E na Estátua da Liberdade. Vamos ver quanto nós tem. Pai. Primeira vez que eu viajei para os Estados Unidos, eu comprei tipo uns 300 dólares de suplemento, pré-treino. Não tinha patrocínio muito na época, né? Era pouca coisa, né? Eu gostava muito dos pré-treinos, sabor blueberry. E hoje, sabe, mano, receber, não precisar comprar porque a gente tem no Brasil, não precisar comprar porque a gente é patrocinado, é uma vitória muito grande, velho. Vou dar uma entrada aqui, vou tentar gravar da minha GoProzinha de leve pra vocês verem. Acredito que tá mais barato no Brasil, mano, essa Gold, ó, 63 dólares. Um potão desse tamanho, não sei quanto tá no Brasil. Então tô gravando uma moita aqui, eu gostava muito do Cifor na época. Parece que batia mais, hoje meio que, até aqui na gringa, os pré-treinos são... deram uma baixada na qualidade, né? Os que vendidos em loja, né? Tem alguns vendidos aí no site, Psicotic, entre outros aí, que a barada é diferente. Mas aqui eles vendem mais produtos Natureba e da GNC mesmo, que é a marca deles. Aproveitar que a mulher tá moscando ali, vou gravar. Mano, esse pré-treino bate demais, velho. Esse pré-treino aqui, ó, bate demais, mano. Clima bom pra andar, galera. Tá 13, 15 graus. 2, 3, 4, 5, menos 2, 3, 4, 5 também é péssimo, não dá pra sair. Mão congela, tá um clima legal. Se não for calor, esse é o melhor clima que tem pra você curtir Nova York, velho. 15, 16 graus. Se você odeia frio, mano, nem venha na época de inverno, velho. Nem venha. Ó, você vê os caras aqui, tá até de shorts. Panturrilha do tiozão, mano. Ó, galera, esse é o meu limite total. Meu cartão, 70 mil reais que eu posso gastar durante o ano. Ou seja, se eu gastar 70 mil por mês, dava pra gastar, tá ligado? É um cartão black. É um cartão bem, tipo assim, acima dos cartões normais. Por isso que tem esse limite alto. Se você ver, eu passei os 70 mil reais e ainda tem 37 mil devidos. Isso juntando todas as parcelas. Um exemplo, se eu comprei, mais uma vez dando um exemplo, se eu comprei a laje. A laje deu 5 mil reais. Eu parcelei em 12. Só que vai ser descontado os 70 mil. Então vai ser 5 mil
No total, então eu vou ter 65 mil de crédito para poder gastar. Vamos lá, se eu comprei os pisos, foram 10 mil. E eu parcelei, mesmo que seja em 10, vai do meu limite mensal vai caindo, então eu já tenho 55. Se eu parcelei, que nem as roupas aqui, algumas coisinhas, deu 20 mil de roupas, parcelei em 12, vai caindo, vai caindo, vai excedendo. E gastei muito com a Casa Maromba e tô sem limite para poder gastar. Sorte minha aqui, eu trouxe dólar, né? Não costumo trazer dólares, eu não trago muito, mas eu trouxe uns 500 dólares aí. Vamos ver o que que eu tenho. Bom, tem essas moedas. Eu tenho um chocolate da Kinder. Tenho uma parada para passar no lábio. E tenho, vamos ver, um, dois. Porra, vem mais de 100 aqui, pai. Vamos ver quantos dólares eu tenho aqui, velho. Tem que ter mais de, pelo menos, eu quero ir no, em alguns pontos turísticos aqui, velho. Pera aí, vamos ver quanto eu tenho, França. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 com 20, 30, 31, 32, 32 com 20, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 59, 60, 60, 70, 70. É foto de capa? É. 70, beleza. 70. 90, tô rico. 90, 90, 110, 110, 110, 115, 16, 17, 117 dólares, 118 dólares, 118, 119, 120, 130. 230, 330, 330, é isso mesmo, Félix? Vamos confirmar para 1, 2, 3, 3. Não, acho que eu tenho 430. Tô rico, pai. 300, aqui vai os dois passeios. Comida, tem 3 dias. Acho que dá, mano. Acho que dá, Félix. Então é isso que eu tenho, bora. É isso que eu tenho. Acabou meus. Meu crédito, espero que não dê nada de improviso. Quanto que eu tenho? 430, é isso mesmo? Acho que é isso, perdi as contas. Tem muita moeda de R$ 1 aqui, velho. Então é isso, galera. Eu vou. Tô gravando agora da Sonyzinha que eu comprei, né? Investimento do canal. Acho que foi isso também que consumiu o meu limite, zerou tudo, né? E o YouTube só cai final do mês. Minha fatura vira final do mês. Queria agradecer todo mundo que tá acompanhando, todo mundo que tá junto, né? Todo mundo que julga. O único problema é que Toguro é, mano, é. Eu não posso peidar. Ah, Toguro é um lixo, um merda humano que só aproveita das pessoas. Toguro é isso, Toguro é aquilo. Mas eu sou uma pessoa normal que tá aí na busca dos sonhos, que corre atrás e mostra tudo, mostra até o limite. Pesado o cartão Black, hein, pai? É um limite bastante alto, é um limite do cartão Black da Santander. Como que é o nome? Infinity. Sei lá o nome do cartão. Sei que tem o um melhor ainda, e eu consegui esse melhor ainda, né? Nosso gerentão Santander aí, mano, o bicho é brabo. Ninguém. Ah, meu gerente é brabo. Então é isso, galera. Queria agradecer todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando. Essa é uma viagem patrocinada. Então, os gastos, comida, Uber, academia, viagem, tudo serão recompostos aí o mais rápido possível. Quando pousar, eu já vou ter que pagar isso aí. Então acompanha. O que vocês acharam da GoPro? O que vocês estão achando dessa câmera aqui? Eu, particularmente, eu vi a galera não sentindo muita diferença do celular, né? Mas eu queria que vocês deixassem sua opinião aí mais uma vez. Fidelizassem no comentário, no like. E o cupom GRINGA, né? Que te dá direito a uma meia que tem lá. Pega a visão, meiazinha que tem no site. Meizinho da Growth. Vai lá. Tamo junto. Fideliza. E é nóis, felas.